A neve caía em véus espessos sobre as muralhas de pedra negra do palácio de Ebonthorn, onde o vento uivava como os espíritos ancestrais dos Lycans. O reino de Lupária estendia-se além das montanhas sombrias, um vasto território de florestas eternamente enevoadas e vales amaldiçoados, onde as matilhas viviam sob a lei implacável do sangue e da lua. Ali, o inverno não era uma estação, mas um reinado eterno, um teste de sobrevivência para os fortes e um túmulo gelado para os fracos. E naquela noite, sob o luar prateado que filtrava através das janelas altas de vitral, o rei Lycan Thorn reclamava sua noiva. Elara tremia não só pelo frio que se infiltrava em sua pele pálida, mas pelo peso do destino que a arrastava para o abismo. Aos 18 invernos, ela era uma órfã das bordas selvagens de Lupária, filha de uma matilha extinta pelas guerras antigas entre clãs rivais. Seus cabelos castanhos caíam em ondas desordenadas sobre os ombros, e seus olhos verdes, como folhas de outono em uma floresta moribunda, refletiam o terror que nenhum manto de peles poderia aquecer. Vestida com um gown de seda cinzenta, bordado com fios de prata, símbolos das correntes que a atavam ao trono, ela subia os degraus do grande salão, flanqueada por guardas Lycans, cujos olhos dourados brilhavam com fome primal. O salão ecoava com o rugido baixo das fogueiras crepitantes, alimentadas por troncos de carvalho antigo, e o ar cheirava a resina queimada e ao almíscar terroso dos corpos reunidos. Nobres das matilhas aliadas observavam em silêncio suas formas imponentes envoltas em capas de lobo, presas expostas em sorrisos predatórios. Era o ritual de união, uma cerimônia que selava alianças com sangue e promessas irrevogáveis. Elara não fora escolhida por amor, mas por necessidade. Sua linhagem rara, descendente de uma antiga profetisa Lycan, prometia herdeiros fortes para fortalecer o trono de Thorn contra as sombras crescentes do sul, onde clãs rebeldes tramavam nas trevas. Thorn esperava no altar de obsidiana, uma figura imponente que dominava o espaço como uma montanha viva. Aos 35 invernos, o rei Lycan era a encarnação do poder selvagem. Alto, com músculos forjados em batalhas e caçadas sob a lua cheia, sua pele marcada por cicatrizes prateadas que contavam histórias de vitórias sangrentas. Seus cabelos negros caíam até os ombros, e seus olhos, de um âmbar flamejante, fixavam-se nela com uma intensidade que a fazia sentir-se nua, exposta. Ele usava uma túnica de couro negro, cravejada de presas, que ao seu redor pairava uma aura de alfa absoluto. O cheiro de terra úmida após a chuva, misturado ao ferro do sangue derramado. Quando Elara chegou ao altar, suas pernas fraquejaram, mas as mãos firmes de uma anciã da matilha a sustentaram. O sumo sacerdote, um Lycan envelhecido com pelagem grisalha salpicando o rosto, ergueu as mãos ossudas para invocar os espíritos. Pelo laço da lua e do sangue, uni-os sob a lei eterna de Lupária, entoou ele, sua voz rouca ecoando como um uivo distante. Thorn estendeu a mão, grande e calejada, e Elara hesitou, o coração martelando contra as costelas. Seus dedos se entrelaçaram aos dele, e um choque percorreu sua espinha. Não de dor, mas de algo primal, uma faísca que acordava instintos adormecidos em seu sangue. O rei a puxou para si, seu corpo emanando calor que contrastava com o gelo do salão. Seus lábios roçaram a orelha dela enquanto sussurrava, a voz um ronronar grave que vibrava em seu peito. Nos próximos 11 invernos, você me dará 11 filhos, murmurou ele, as palavras como uma maldição doce carregadas de posse e desejo. Cada um deles, forte como o norte, herdeiros do meu trono e do seu sangue antigo. Você é minha agora, Elara, minha rainha, minha companheira. As palavras a atingiram como uma rajada de vento invernal, roubando-lhe o fôlego. 11 filhos. Em um reino onde o inverno devorava os fracos, onde as fêmeas Lycans lutavam para sobreviver às gestações sob a lua impiedosa. Elara sentiu o pânico subir pela garganta, misturado a uma traiçoeira faísca de calor em seu ventre. Ela não o conhecia,
não além das lendas que contavam de sua crueldade nas caçadas e de sua solidão após a perda de sua primeira companheira para uma traição palaciana. Mas ali, tão perto, ela sentia o laço, o chamado da alma gêmea, inevitável nos Lycans, tecendo-se como raízes profundas na terra. Eu não sou digna disso, sussurrou ela, a voz trêmula, os olhos baixos para evitar o fogo em seu olhar. Minha matilha foi dizimada. Sou apenas uma sombra do que fui. Thorne inclinou o rosto dela para cima, com um dedo sob o queixo, seu toque firme, mas não bruto. Você é o fogo que acenderá o meu legado, respondeu ele, os lábios curvando-se em um sorriso que era ao mesmo tempo predatório e vulnerável. Sinta o laço, Elara. Ele nos une além das palavras, além do medo. Nos próximos invernos você aprenderá a desejar isso tanto quanto eu. O sacerdote derramou o sangue ritual, uma gota do pulso de cada um, misturada em uma taça de osso, e o salão explodiu em uivos de aprovação. Elara bebeu o líquido metálico queimando sua garganta, selando o voto. Mas enquanto os nobres brindavam e a música de flautas de osso enchia o ar, ela só conseguia pensar na promessa sussurrada. 11 invernos, 11 filhos, uma vida inteira tecida em correntes de desejo e dever. Quando a cerimônia terminou, Thorne a levou pelos corredores escuros do palácio, as tochas lançando sombras dançantes nas paredes de pedra. Seus aposentos reais eram um refúgio de peles grossas e tapeçarias tecidas com cenas de caçadas ancestrais, o ar aquecido por uma lareira rugindo. Ele fechou a porta com um clique pesado, isolando-os do mundo exterior. Elara ficou parada no centro do quarto, o gown parecendo uma prisão de seda. Você treme, observou ele, aproximando-se devagar como um lobo circundando a presa. Seus dedos traçaram o contorno de seu braço, enviando arrepios pela pele. É o frio, ou o medo de mim? Ambos, admitiu ela, erguendo o queixo com uma faísca de desafio que surpreendeu até a si mesma. Você me reivindica como se eu fosse um troféu de guerra, mas o que sabe do meu coração? Do vazio que carrego desde que perdi minha família. Thorne parou, seus olhos suavizando por um instante, revelando camadas ocultas de dor. Eu sei de perda, Elara. Minha companheira anterior foi envenenada por traidores que cobiçavam meu trono. Eu governei sozinho por 10 invernos, carregando o peso de um reino à beira do caos. Você não é um troféu. É a luz que o destino me enviou para reacender o fogo em Lupária. Ele a puxou para mais perto, seu corpo pressionando o dela, o calor de sua forma Lycan dissipando o frio. Seus lábios roçaram os dela em um beijo que era ao mesmo tempo reivindicação e súplica, suave no início, mas ganhando urgência à medida que o laço se fortalecia. Elara resistiu por um segundo, o coração em guerra entre o medo e o anseio que crescia como uma maré. Mas então, cedeu, as mãos subindo para enredar-se em seus cabelos, sentindo o pulsar selvagem de sua essência. Naquela noite, sob o luar que se infiltrava pela janela, o rei Lycan e sua jovem noiva começaram a tecer o primeiro fio de seu destino entrelaçado. Um laço de paixão proibida, perigo iminente e um amor que desafiaria os invernos de Lupária. Mas nas sombras do palácio, olhos invejosos observavam, tramando a primeira traição que testaria os limites de sua união frágil. A lareira crepitava como um coração selvagem no quarto real, lançando sombras dançantes sobre as peles espalhadas pelo chão de pedra. Elara sentia o corpo de Thorne pressionado contra o dela. O calor de sua pele Lycan infiltrando-se através da seda fina de seu gown, dissipando o frio que ainda teimava em seus ossos. O beijo se aprofundava, uma dança de línguas e respirações entrecortadas, mas por trás do fogo que acendia em seu ventre, o medo ainda sussurrava como o vento nas montanhas. Ela se afastou ligeiramente, as mãos empurrando o peito largo dele, sentindo os músculos tensos sob os dedos. Espere, murmurou ela, a voz rouca, os olhos verdes encontrando os dele no escuro. Isso é real. O laço que você menciona é só mais uma corrente para me prender. Thorne não recuou. Em vez disso, seus dedos traçaram a curva de sua mandíbula, suaves como o roçar de folhas em uma brisa noturna,
mas carregados de uma possessividade que a fazia tremer. O laço é o que nos salva da solidão, Elara, respondeu ele, a voz um ronronar grave que ecoava em seu peito. Eu senti isso no instante em que você pisou no salão. Seu sangue chama o meu como a lua chama o lobo. Não é prisão, é destino. Ele a ergueu nos braços com facilidade, como se ela fosse uma pluma, e a deitou sobre a cama coberta de peles macias de urso das neves. O colchão afundou sob seu peso combinado, e Elara sentiu o ar fugir de seus pulmões quando ele se debruçou sobre ela, os cabelos negros caindo como uma cortina ao redor de seus rostos. Seus lábios roçaram o pescoço dela, inalando o cheiro de sua pele, um misto de flores silvestres das bordas de luparia e o suor sutil do medo. Deixe-me mostrar, sussurrou ele contra sua clavícula, os dentes roçando levemente, não para morder, mas para provocar um arrepio que a fez arquear as costas involuntariamente. Elara fechou os olhos, lutando contra a onda de calor que subia por seu corpo. Lembranças inundaram sua mente. As noites frias nas ruínas de sua matilha, onde ela se encolhia sozinha sob peles puídas, ouvindo os uivos distantes de sobreviventes. Sua mãe, com olhos como os dela, contando lendas de companheiras Lycans que encontravam força no laço, não fraqueza. Mas, e se fosse uma ilusão? E se Thorne, com sua reputação de rei impiedoso, a usasse apenas para forjar herdeiros, descartando-a como fizera com rivais no campo de batalha? Eu tenho medo, confessou ela, as palavras escapando como um suspiro, enquanto as mãos dele deslizavam pelas laterais de seu gown, desatando os laços com uma paciência que contrastava com sua força bruta. A seda se abriu como pétalas de uma flor noturna, expondo sua pele pálida à luz tremeluzente da lareira. Medo de me perder em você, de virar apenas a portadora de seus filhos, esquecida no palácio enquanto você caça nas florestas sombrias. Thorne parou, erguendo-se sobre os cotovelos para fitá-la com aqueles olhos âmbar que pareciam queimar através de sua alma. Pela primeira vez, ela viu uma rachadura em sua armadura, uma sombra de vulnerabilidade, como nuvens passando sobre a lua. Você não será esquecida, disse ele, a voz baixa e intensa. Minha primeira companheira, Lyra, foi levada de mim por veneno nas taças do banquete. Eu a amava, Elara, mas o laço com ela era fraco, forjado por aliança política, não por sangue antigo como o seu. Por 10 invernos, governei com o coração congelado, vendo meu reino rachar como gelo sob o sol. Você desperta algo que eu pensei morto. Não só herdeiros, mas uma rainha ao meu lado. As palavras a atingiram como uma flecha, dissolvendo parte do gelo em seu peito. Ela estendeu a mão, tocando a cicatriz prateada que cruzava sua sobrancelha. Um lembrete de batalhas passadas. Então me prove, desafiou ela, a voz ganhando uma ousadia que surpreendeu a si mesma. Não com promessas sussurradas no escuro, mas com verdade. O que você deseja de mim, além dos 11 filhos? Ele sorriu, um sorriso lobuno que revelava presas afiadas, mas seus olhos suavizaram. Desejo sua força, sua chama. Quero que você governe comigo, que aprenda os segredos das matilhas e enfrente as sombras que se aproximam do sul. E sim, desejo seu corpo, admitiu ele, inclinando-se para beijar o vale entre seus seios, a língua traçando um caminho quente que a fez ofegar. Desejo você inteira, Elara. Corpo, alma, laço. O toque dele era uma mistura de reverência e fome primal. Suas mãos exploraram suas curvas com uma lentidão deliberada, como se estivesse mapeando um território sagrado. Elara se rendeu ao laço, sentindo-o pulsar em suas veias como um rio de fogo líquido. Seus gemidos ecoaram baixos no quarto, misturando-se ao crepitar da lareira, enquanto o mundo exterior, o palácio adormecido sob a neve, desaparecia. Thorne a possuiu com uma paixão que era ao mesmo tempo gentil e avassaladora, seus corpos se movendo em um ritmo ancestral, guiados pelo chamado da lua. No clímax, ela cravou as unhas em suas costas, sentindo as presas dele roçarem seu ombro sem romper a pele.
marcando-a com um cheiro que era puramente dele: terra, fumaça e desejo. Exaustos, eles jaziam entrelaçados, o suor secando em sua pele enquanto o luar filtrava pela janela em feixes prateados. Elara repousava a cabeça no peito dele, ouvindo o batimento constante de seu coração Lycan, forte como o rugido de uma cachoeira. Pela primeira vez desde a morte de sua família, ela se sentiu ancorada, não à deriva nas bordas selvagens de Luparia. Mas o paz foi breve. Um som sutil rompeu o silêncio, um arranhar leve na porta, como garras contra madeira. Thorne ergueu a cabeça, os sentidos aguçados, um rosnado baixo escapando de sua garganta. "Fique aqui", ordenou ele, levantando-se nu e imponente, pegando uma adaga de osso da mesa ao lado da cama. Elara se sentou, o coração acelerando novamente, puxando uma pele para cobrir o corpo. "O que foi isso?" "Intrusos", murmurou ele, aproximando-se da porta com passos silenciosos. Ao abri-la uma fresta, o corredor estava vazio, mas o ar carregava um cheiro estranho, almíscar de lobo rival, misturado a algo acre, como ervas venenosas. Seus olhos se estreitaram, e ele fechou a porta com força, virando-se para ela. Alguém nos espionava. As traições que eu temia. Elas já começaram. Elara sentiu um calafrio percorrer sua espinha, não pelo frio, mas pelo peso da realidade. A noite de união os havia unido, mas o palácio de Ebonthorn era um ninho de serpentes, onde inveja e ambição tramavam nas sombras. Enquanto Thorne voltava para a cama, puxando-a para seus braços protetores, ela soube que os próximos invernos não trariam apenas filhos e paixão, mas uma batalha pela sobrevivência de seu laço frágil. E nas profundezas da floresta enevoada além das muralhas, uivos distantes respondiam, como um presságio de perigos que se aproximavam. Os dias seguintes ao ritual de união se desenrolaram como uma teia de neve fina sobre as torres de Ebonthorn, cobrindo o palácio em um silêncio opressivo que mal disfarçava os sussurros das sombras. Elara acordava ao lado de Thorne, o corpo dele uma âncora quente contra o frio que se infiltrava pelas frestas das pedras ancestrais. O laço entre eles pulsava agora como uma veia viva, um formigamento constante em sua pele que a fazia ansiar por seu toque, mesmo quando o medo ainda mordia os calcanhares de sua mente. Mas o palácio não era um refúgio, era um labirinto de olhares afiados e lealdades frágeis, onde cada corredor ecoava com o eco de uivos reprimidos. Naquela manhã, o sol pálido mal penetrava as nuvens cinzentas, lançando uma luz difusa sobre os jardins internos congelados. Elara vestia um manto de pele de lobo cinzento, bordado com runas prateadas que simbolizavam fertilidade nas lendas Lycans, um presente de Thorne, entregue com um beijo possessivo antes de ele partir para o Conselho das Matilhas. "Fique atenta", murmurara ele, os dedos traçando sua nuca. "Os olhos do sul nos vigiam." Ela assentira, mas o peso de suas palavras a seguia como uma sombra, enquanto caminhava pelos pátios, o ar cortante carregado do cheiro de pinheiros gelados e fumaça distante de fogueiras. Foi ali, entre as estátuas de Lycans ancestrais cobertas de geada, que ela encontrou Lírien, a prima distante de Thorne e conselheira da corte. Lírien era uma figura esguia, com cabelos loiros como neve fresca e olhos azuis que pareciam lagos congelados, frios e impenetráveis. Aos 28 invernos, ela carregava a marca de uma alfa secundária, sua pelagem Lycan salpicada de branco, e movia-se com a graça de quem conhecia cada segredo do palácio. "Rainha Elara", saudou ela, a voz suave como seda rasgada, inclinando a cabeça em uma reverência que não chegava aos olhos. O rei falou de sua linhagem antiga. "É uma honra tê-la entre nós." Elara parou, sentindo o laço com Thorne se agitar como um aviso distante. Lírien cheirava a almíscar sutil, misturado a algo floral e venenoso, como as ervas que cresciam nas bordas amaldiçoadas de Luparia. "A honra é minha", respondeu Elara, forçando um sorriso, embora seu estômago se contraísse. "Thorne governa com sabedoria,
Espero aprender com as mulheres fortes de sua corte. Ela estendeu a mão, um gesto de paz, mas Lírien hesitou antes de tocá-la, seus dedos frios como gelo. Enquanto caminhavam juntas pelos jardins, Lírien tecia palavras como fios de uma armadilha. O rei sofreu muito após Lyra, disse ela, o tom carregado de uma simpatia fingida. Ela era bela, mas fraca, envenenada por rivais que cobiçavam o trono. Thorne a amava, sabe? Mas o laço era conveniente. Você, com seu sangue profético, é diferente. 11 filhos. Uma promessa pesada para uma noiva tão jovem. Seus olhos se demoraram no ventre de Elara, e um arrepio subiu pela espinha dela, não de frio, mas de uma intuição primal que gritava perigo. Elara ergueu o queixo, invocando a resiliência que a salvara nas noites solitárias das ruínas de sua matilha. O laço não é conveniência, rebateu ela, a voz firme apesar do tremor interno. É o que nos une contra as sombras. E você, Lírien? Como uma alfa, como você se sente ao ver o rei escolher uma estranha das bordas selvagens? As palavras saíram mais afiadas do que pretendia, e Lírien piscou, surpresa, antes de rir baixinho, um som que ecoou como vidro rachando. Eu sirvo luparia, respondeu ela, parando ao lado de uma fonte congelada, onde a água paralisada formava esculturas grotescas. Mas o palácio é cheio de ecos do passado. Há quem diga que o veneno de Lyra veio de dentro, de lealdades divididas. Cuide-se, rainha. O inverno devora os incautos. Com isso, ela se afastou, deixando Elara sozinha com o vento que uivava através das árvores nuas, carregando flocos de neve que se colavam à sua pele como sussurros acusadores. O encontro a deixou agitada, o laço com Thorne latejando como uma ferida aberta. Ela retornou aos aposentos reais, o quarto ainda impregnado do cheiro deles, terra úmida e desejo saciado. Sentou-se à janela, olhando para as montanhas sombrias que circundavam Ebonthorn, onde névoas eternas escondiam vales amaldiçoados. Lá embaixo, as matilhas treinavam, lobos em forma humana correndo em círculos, presas à mostra, uivos ecoando como um hino de guerra. Thorne estava entre eles, sua silhueta imponente liderando a caçada simulada, o corpo nu da cintura para cima, marcado por cicatrizes que brilhavam ao sol fraco. Ele ergueu os olhos como se sentisse seu olhar, e mesmo à distância, o laço os conectou. Um puxão invisível que a fez apertar o peito. À tarde, quando ele retornou, coberto de suor e poeira da neve, Elara o esperava com o coração em chamas. Lírien me procurou, disse ela enquanto ele fechava a porta, tirando a túnica encharcada. Ela fala de venenos e lealdades divididas. Acha que sou uma ameaça, ou uma fraqueza. Thorne se aproximou, os músculos flexionando sob a pele, e a puxou para si sem hesitar, seus lábios capturando os dela em um beijo faminto que dissipou as dúvidas por um instante. Lírien é leal, mas ambiciosa, murmurou ele contra sua boca, as mãos deslizando por suas costas, reacendendo o fogo da noite anterior. Ela aconselhou minha primeira união, e o veneno veio de suas sombras. Não confie cegamente, mas não a tema. Você é minha rainha agora, Elara. Seu sangue nos fortalece. Ele a ergueu contra a parede de pedra, o frio da superfície contrastando com o calor de seu corpo. E Elara se rendeu ao laço, as pernas envolvendo sua cintura, enquanto o beijava com uma urgência que misturava medo e desejo. Seus gemidos se entrelaçaram, o quarto enchendo-se de respirações ofegantes e o roçar de peles contra a pele. Thorne a marcou com beijos ao longo do pescoço, sua voz rouca sussurrando promessas. Você carregará meu primeiro filho neste inverno. Sinta-o crescer em você, como nosso laço cresce. O clímax os atingiu como uma tempestade, deixando-os ofegantes no chão coberto de peles. O mundo reduzido ao pulsar de seus corações sincronizados. Mas enquanto jaziam ali, um mensageiro bateu à porta trazendo notícias sombrias. Batedores avistaram clãs rebeldes nas florestas do sul, uivos desafiadores ecoando além das fronteiras. Thorne se levantou, o rosto endurecendo em uma máscara de rei guerreiro. A traição começa, disse ele, vestindo-se rapidamente. Prepare-se, Elara.
Os invernos testarão não só nosso laço, mas o trono inteiro. Ela assentiu, o medo se instalando como geada em seu peito, mas o desejo por ele, e pela vida que forjavam juntos, a enchia de uma força nova. Nas sombras de Ebonthorn, as conspirações se entrelaçavam como raízes de árvores antigas, e Elara soube que seu papel como rainha exigiria mais do que submissão. Demandaria astúcia, paixão e uma coragem forjada no fogo do laço. Enquanto Thorne partia para o conselho, ela tocou o ventre imaginando o primeiro herdeiro, e jurou proteger o que haviam construído, custasse o que custasse. Fora das muralhas, o vento uivava promessas de batalhas iminentes, e o luar nascente tingia o céu de prata, como um aviso ancestral. A neve caía em redemoinhos furiosos sobre as muralhas de Ebonthorn, como se os espíritos ancestrais de Luparia aprovassem o caos que se aproximava. Elara permaneceu na janela dos aposentos reais, o vidro embaçado pelo hálito de sua respiração, observando Thorne descer os degraus de pedra até o salão do conselho. Sua silhueta imponente desaparecia entre os guardas Lycans, cujos uivos baixos ecoavam como um juramento de lealdade forçada. O laço entre eles latejava em seu peito, uma corda invisível que a puxava para ele mesmo à distância, mas o medo se enraizava como geada em suas veias. As palavras de Lírien ecoavam em sua mente, venenos, lealdades divididas, e o ventre de Elara se contraía não só pelo frio, mas por uma intuição primal que sussurrava traições. Ela se afastou da janela, o manto de pele roçando sua pele, e sentou-se à mesa esculpida em osso de urso das neves, onde pergaminhos antigos jaziam espalhados. Thorne havia deixado instruções, mapas das fronteiras sul, relatos de batedores sobre os clãs rebeldes que se reuniam nas florestas amaldiçoadas. Seus olhos verdes varreram as linhas tremidas de tinta, traçando os vales sombrios onde uivos desafiadores haviam sido ouvidos. Eles vêm por fraqueza, murmurara Thorne antes de partir, seus lábios roçando os dela em um beijo que era ao mesmo tempo adeus e promessa. Mas com você ao meu lado, Luparia será inquebrantável. O dia se arrastou em uma névoa de tensão, o palácio pulsando com o burburinho abafado de servos e nobres. Elara decidiu explorar os corredores inferiores, onde as bibliotecas ancestrais guardavam segredos das linhagens Lycans. Seus passos ecoavam nas pedras úmidas, o ar carregado de mofo e o cheiro terroso de livros envelhecidos. As tochas tremeluziam, lançando sombras que dançavam como lobos à espreita. Foi ali, entre prateleiras curvadas pelo tempo, que ela encontrou um volume encadernado em couro negro, intitulado Profecias do Sangue Antigo. Suas mãos trêmulas o abriram, e as páginas revelaram lendas de companheiras como ela, descendentes de profetisas que forjavam laços capazes de derrubar reinos ou erguê-los das cinzas. Mas o som de passos a interrompeu. Lírien surgiu das sombras, sua forma esguia envolta em um gown de veludo azul escuro que realçava a palidez de sua pele. Seus olhos azuis brilhavam com uma curiosidade afiada, como presas ocultas. «Procurando respostas, rainha?» perguntou ela, a voz um sussurro sedoso que cortava o silêncio. «Os livros aqui falam de destinos, mas nem todos são felizes. Sua linhagem. Ela atrai inveja, sabe?» Elara fechou o livro com um estalo, erguendo o queixo para enfrentar o olhar da conselheira. O laço com Thorne a fortalecia, infundindo-a com uma coragem que não sentira antes. «Inveja ou medo?» rebateu ela, o tom firme apesar do coração acelerado. «Você avisa de perigos, Lírien, mas não revela os seus. O que ganhou com a morte de Lyra? Um lugar mais próximo do trono?» Lírien riu baixinho, aproximando-se até que o cheiro floral e acre de sua pele envolvesse Elara como uma névoa venenosa. «Tão ousada para uma noiva das bordas selvagens», murmurou ela, os dedos traçando o dorso do livro. «Lyra era fraca, sim, mas eu a servi até o fim. O veneno veio dos rebeldes do sul, infiltrados no banquete. Thorne me culpa em silêncio, mas você é o novo alvo. Seu sangue profético promete herdeiros que eclipsarão qualquer ambição.
Ouça meu conselho. Durma com um olho aberto. Nem todos no palácio uivam pela mesma lua. Antes que Elara pudesse responder, um guarda irrompeu na biblioteca, o rosto marcado por cicatrizes frescas e o peito arfando. Rainha, o rei convoca. Os batedores confirmaram. Os clãs do sul marcham, liderados por Kael, o exilado. Eles carregam bandeiras de traição, símbolos das matilhas antigas que Thorn derrotou. O pânico subiu pela garganta de Elara como bile gelada, mas ela seguiu o guarda pelos corredores, Lírien desaparecendo nas sombras como fumaça. O salão do conselho era um vórtice de fúria contida. Nobres Lycans circundavam a mesa de carvalho negro, uivos abafados e punhos cerrados enchendo o ar. Thorn estava no centro, sua presença dominando como uma tempestade, os músculos tensos sob a túnica de couro, os olhos âmbar flamejando. Quando Elara entrou, ele estendeu a mão, puxando-a para seu lado com uma possessividade que a ancorou. Eles vêm por Luparia, anunciou ele, a voz um rugido grave que silenciou o salão. Kael, meu antigo rival, alia-se aos clãs das sombras. Ele sabe do nosso laço, da promessa de herdeiros. Atacarão as fronteiras ao amanhecer, testando nossa união. Seus dedos apertaram os dela, e através do toque, o laço pulsou. Uma onda de calor que dissipou o frio do medo, reacendendo o desejo que os unira nas noites anteriores. Elara sentiu o peso dos olhares sobre ela. Alguns leais, outros famintos, como os de Lírien, que se posicionava ao fundo, o rosto impassível. Eu não fugirei, declarou ela, surpreendendo-se com a força em sua voz. Meu sangue é de Luparia. Lutarei ao seu lado, Thorn, não como uma noiva frágil, mas como sua rainha. Um murmúrio de aprovação ecoou, mas Thorn a fitou com uma intensidade que a fez corar, o laço vibrando como um uivo interno. Você já carrega minha marca, sussurrou ele, inclinando-se para que só ela ouvisse os lábios roçando sua orelha. E em breve, o primeiro filho. Isso nos torna invencíveis. O toque de sua mão em sua cintura enviou arrepios por sua espinha, uma faísca sensual que contrastava com a guerra iminente. A reunião terminou em ordens frenéticas, reforços nas muralhas, batedores nas florestas. Thorn a levou de volta aos aposentos, o corredor vazio permitindo que ele a pressionasse contra a parede, seus corpos colidindo em uma urgência desesperada. Eu sinto você em mim, murmurou ele, as mãos deslizando sob o manto dela, traçando as curvas de seus seios com uma fome que a fez ofegar. Mesmo na batalha, seu laço me guiará de volta. Elara se arqueou contra ele, as unhas cravando em seus ombros, o desejo florescendo como uma chama no inverno. Seus lábios se encontraram em um beijo voraz, línguas dançando em um ritmo primal, o gosto de sal e fumaça de sua pele a inebriando. Ele a ergueu, as pernas dela envolvendo sua cintura, e eles tropeçaram para a cama, peles voando enquanto se despiam mutuamente. Thorn a possuiu com uma paixão crua. Seus movimentos profundos e ritmados, gemidos ecoando como uivos abafados. Você é minha força, grunhiu ele contra seu pescoço, os dentes roçando a pele sensível, marcando-a com seu cheiro, terra úmida e desejo selvagem. O clímax os consumiu juntos, um êxtase que selava sua união contra as trevas que se aproximavam. Exaustos, entrelaçados sob as peles, Elara repousou a cabeça em seu peito, ouvindo o coração dele bater como tambores de guerra. Mas o sono foi interrompido por um corvo batendo na janela, uma mensagem amarrada em sua pata. Traidores dentro. Lírien envia saudações do sul. O sangue de Elara gelou, e Thorn rosnou, erguendo-se como uma fera despertada. A traição não era só externa, infiltrava-se como veneno nas veias do palácio. Enquanto a neve uivava lá fora, prometendo uma batalha sangrenta, Elara soube que o verdadeiro teste de seu laço viria não nas florestas, mas nas sombras de Ebonthorn. A neve uivava contra as janelas de Ebonthorn como um coro de almas perdidas, enquanto Thorn amassava o pergaminho da mensagem em sua mão calejada, os olhos âmbar flamejando com uma fúria primal que fazia o ar no quarto vibrar. Elara sentou-se na cama, as peles escorregando de seus ombros nus,
o corpo ainda formigando do toque recente dele, mas agora o calor se transformava em um frio cortante que se instalava em seu peito. O corvo havia voado de volta para as trevas, deixando apenas o eco de suas asas e o peso da traição. Lírien, rosnou Thorn, a voz um trovão baixo que ecoava pelas paredes de pedra. Ele se levantou, nu e imponente, os músculos tensos como cordas de arco, e caminhou até a lareira, jogando o pergaminho nas chamas. O fogo devorou o papel com um crepitar voraz, mas as palavras permaneciam gravadas na mente de Elara. Traidores dentro, saudações do sul. Ela sempre foi uma serpente no ninho. Aconselhava com veneno disfarçado de sabedoria. Elara se ergueu, puxando o manto ao redor do corpo, sentindo o laço pulsar entre eles como um coração exposto. O desejo da momentos atrás ainda latejava em sua pele, mas agora se misturava a uma urgência desesperada. Ela me avisou no jardim, Thorn. Falou de perigos, mas era ela o perigo. O que ela quer? O trono? Ou vingança pela Lyra? Sua voz tremia, não de fraqueza, mas de uma raiva que crescia como raízes profundas em seu sangue antigo. Thorn se virou, aproximando-se dela com passos predatórios, e a envolveu em seus braços, o calor de sua forma Lycan dissipando o tremor em seus membros. Seus lábios roçaram a testa dela, um gesto de possessividade que a ancorava. Ela quer poder. Após a morte de Lyra, Lírien subiu na corte, sussurrando nos ouvidos dos nobres. Kael, o exilado, era seu amante secreto. Eu soube tarde demais. Agora, com os clãs do sul marchando, ela os guia de dentro. Mas você, Elara, seu laço nos dá a visão que ela não tem. Seus dedos traçaram a curva de sua espinha, enviando arrepios que misturavam medo e anseio, um lembrete de que mesmo na tormenta, o desejo os unia. Eles se vestiram em silêncio tenso, o quarto preenchido pelo crepitar da lareira e pelo vento que gemia lá fora. Thorn enfiou uma adaga de presas em sua bota, e Elara escolheu um punhal pequeno, presente de uma serva leal, escondendo-o nas dobras de seu gown. Convocaremos o conselho ao amanhecer, disse ele, os olhos fixos nos dela. Mas primeiro, confrontamos Lírien, sozinhos. Se ela negar, o laço me dirá a verdade, e o seu sangue profético também. O palácio dormia sob um véu de neve, mas as sombras pareciam vivas, sussurrando segredos nas tapeçarias antigas. Eles desceram pelos corredores inferiores, as tochas lançando luzes tremeluzentes que dançavam como olhos de lobos. O cheiro de Lírien os guiou, almíscar floral e acre, como ervas venenosas florescendo no inverno. Seus aposentos ficavam em uma ala isolada, guardada por sentinelas que Thorn dispensou com um rosnado alfa, sua autoridade ecoando como um uivo que calava dissidências. A porta de Lírien se abriu com um rangido, revelando-a à luz de velas, sentada à escrivaninha com pergaminhos espalhados. Seus cabelos loiros caíam soltos e seus olhos azuis se arregalaram por um instante, antes de se estreitarem em desafio. Rei Thorn e a rainha. Uma visita noturna. O laço os une tão apertado que não suportam a solidão? Thorn avançou, sua presença enchendo o quarto como uma tempestade se aproximando. O corvo cantou sua traição, Lírien. Saudações do sul, de Kael, você envenenou Lyra, e agora trama contra nós. Sua voz era um ronronar perigoso, as presas se alongando ligeiramente, um sinal de sua fúria Lycan. Lírien se levantou devagar, a graça felina contrastando com o veneno em seu sorriso. Traição. Eu sirvo Luparia, não seu ego ferido. Lyra morreu porque era fraca, como você é cego pelo laço com essa. Órfã das bordas. Seu sangue profético? Uma maldição, Thorn. Os clãs do sul vêm por liberdade, não por conquista. Junte-se a eles ou perca tudo, inclusive ela. Seus olhos se voltaram para Elara, cheios de inveja crua, como se visse uma rival que roubara seu destino. Elara sentiu o laço se agitar, uma faísca de visão profética inundando sua mente, imagens de Lírien sussurrando com sombras no banquete fatal, ervas moídas em taças de vinho. Você mente, disse ela,
avançando um passo, a voz firme como o gelo das montanhas. Eu vejo o veneno em suas mãos. O laço não mente, e meu sangue grita sua culpa. Por quê? Por amor a Kyle, ou por cobiçar o trono que nunca terá? Lírien riu, um som cortante, mas o cheiro de medo emanava dela, misturando-se ao almíscar. Amor? Poder, tola. Thorne me descartou após Lyra, me deixando nas sombras enquanto você, uma ninguém, ganha herdeiros e coroa. Ela estendeu a mão para uma adaga na mesa, mas Thorne foi mais rápido, imobilizando-a contra a parede com um braço em seu pescoço, o rosnado ecoando como um trovão. Você acaba aqui, grunhiu ele, mas Elara o deteve com uma mão em seu ombro, o laço transmitindo uma urgência calma. Não a mate ainda. Ela sabe dos planos de Kael. Faça-a falar. Thorne assentiu, afrouxando o aperto o suficiente para que Lírien ofegasse, os olhos flamejando de ódio. Os clãs atacam ao raiar do dia, cuspiu ela a voz rouca. Pelas muralhas leste com veneno nas flechas, o mesmo que matou Lyra. Kael promete o trono a quem o ajudar de dentro. Nobres já se voltaram, Thorne. Seu laço com ela não salvará Luparia. A revelação atingiu Elara como uma rajada de vento invernal. Mas em vez de pânico, uma determinação feroz cresceu em seu peito. Thorne arrastou Lírien para os guardas, ordenando sua prisão em masmorras profundas, onde os uivos das sombras a interrogariam melhor. De volta aos aposentos, o amanhecer se aproximava, tingindo o céu de um cinza perolado através das janelas. Exaustos, mas inflamados pela adrenalina, eles se entreolharam no escuro, o laço pulsando como uma chama viva. Você foi forte, murmurou Thorne, puxando-a para si, seus corpos colidindo em uma urgência que misturava alívio e desejo. Seus lábios capturaram os dela em um beijo faminto, as mãos deslizando sob o gown dela, traçando a suavidade de sua pele com uma reverência possessiva. Elara se arqueou contra ele, as unhas cravando em suas costas, sentindo o pulsar selvagem de seu coração Lycan. Sinto você em mim, em cada batida, sussurrou ela, as pernas envolvendo sua cintura enquanto ele a erguia, pressionando-a contra a parede fria. Thorne a possuiu com uma paixão desesperada, seus movimentos profundos e ritmados, gemidos abafados ecoando no quarto como uivos proibidos. Você carrega nosso futuro, grunhiu ele contra seu pescoço, os dentes roçando a marca do laço, enviando ondas de prazer que a faziam tremer. O clímax os consumiu em uma explosão de calor, selando sua união contra a traição que os cercava. Enquanto jaziam entrelaçados, o primeiro raio de sol filtrou pela janela, revelando uivos distantes nas florestas do sul, o chamado da batalha. Thorne se levantou, vestindo a armadura de couro cravejado de presas e estendeu a mão para Elara. Fique nas muralhas, mas lute como minha rainha. Os clãs vêm, mas nosso laço os quebrará. Ela assentiu, o punhal firme em sua mão, sabendo que o teste final dos invernos havia chegado e que nas sombras de Ebonthorn a redenção ou a ruína os aguardava. O sol nascente tingia as muralhas de Ebonthorn de um vermelho sangrento, como se os espíritos ancestrais de Luparia pintassem o céu com o presságio da batalha. A neve caía em flocos grossos, misturando-se ao pó de geada que se erguia dos vales sombrios, enquanto uivos selvagens ecoavam das florestas do sul, um coro de fúria primal que fazia o chão tremer sob as patas dos Lycans. Thorne cavalgava à frente das matilhas leais, sua forma imponente envolta em armadura de couro negro cravejado de presas, o machado de batalha reluzindo à luz fraca. Elara montava ao seu lado, o manto de pele de lobo cinzento, ondulando como uma bandeira de desafio, o punhal apertado em sua mão. O laço entre eles pulsava como um coração exposto, uma corrente de fogo que a enchia de coragem, dissipando o frio que mordia sua pele. Você fica atrás das linhas, ordenara Thorne antes de partirem, e, seus dedos traçando o contorno de sua mandíbula em um toque que era ao mesmo tempo comando e carícia. Mas Elara recusara, os olhos verdes flamejando com a determinação forjada em noites de solidão e desejo. Eu sou sua rainha, não uma prisioneira, respondera ela, inclinando-se para roçar os lábios nos dele em um beijo breve, mas ardente,
que selava sua união contra as trevas. Agora, no campo de batalha, um platô congelado ladeado por pinheiros ancestrais curvados pelo vento, ela sentia o laço guiá-la, vislumbres proféticos dançando em sua mente como sombras na neve. Flechas envenenadas, traições internas e o rugido de Thorn ecoando vitória. Os clãs rebeldes emergiram da névoa como fantasmas Lycans, liderados por Kyle, uma figura esguia e marcada por cicatrizes, seus olhos negros brilhando com ódio antigo. Ao seu lado, Lírien cavalgava, traidora revelada, sua pelagem branca salpicada de sangue fresco, o gown rasgado trocado por armadura leve que realçava sua forma predatória. Thorn, uivou Kyle, sua voz cortando o ar como uma garra. Seu trono apodrece como o inverno que você impõe. Entregue Luparia, ou morra com sua noiva profética. As matilhas rivais avançaram presas à mostra, o ar carregado do cheiro de almíscar selvagem e veneno destilado nas flechas que zuniam como vespas furiosas. A batalha explodiu em um caos de uivos e aço. Thorn saltou de sua montaria, transformando-se parcialmente em sua forma Lycan, músculos inchando, presas alongando-se, e investiu contra Kyle com um rugido que abalou a terra. Seu machado cortava o ar, derrubando rebeldes com golpes precisos, o sangue espirrando na neve como rubis derretidos. Elara desmontou, o coração martelando, e usou o laço para guiar os leais. À esquerda, traidores infiltrados, gritou ela, sua voz profética, ecoando como um uivo ancestral revelando arqueiros escondidos nas árvores. Seus aliados responderam, flanqueando os inimigos, enquanto ela brandia o punhal contra um lobo que se aproximava, cravando a lâmina em seu flanco com uma ferocidade que surpreendeu até a si mesma. O sangue quente escorreu por sua mão, misturando-se ao suor e à neve, e o laço com Thorn a inundou de sua força, tornando-a invencível. No centro do tumulto, Lírien se separou de Kyle, seus olhos azuis fixos em Elara com uma inveja venenosa. "Você rouba o que é meu!" sibilou ela, lançando-se em um salto felino, garras estendidas. Elara rolou para o lado, a neve amortecendo sua queda, e contra-atacou com o punhal, cortando o braço da traidora. Elas rolaram no chão gelado, unhas e dentes colidindo em uma dança mortal, o cheiro acre de veneno emanando da pele de Lírien. "Thorn me escolheu porque você é fraca", cuspiu Elara, o laço pulsando visões de redenção. Lírien envenenando taças por ciúme, não por lealdade. Com um impulso final, Elara cravou o punhal no ombro dela, imobilizando-a. O laço não mente. Sua traição acaba aqui. Thorn, tendo derrubado Kyle com um golpe que quebrou seu machado e o deixou gemendo na neve, correu para elas, seu peito arfando, coberto de sangue inimigo. Ele ergueu Lírien pelo colarinho, os olhos âmbar queimando. "Você destruiu minha primeira união. Agora, testemunhe a força da segunda." Com um rosnado, ele a jogou aos pés dos guardas leais, que a arrastaram de volta a Ebonthorn para julgamento nas masmorras eternas. Kyle, capturado e acorrentado, uivou uma maldição final, mas os clãs rebeldes recuaram, a névoa engolindo seus sobreviventes como um túmulo vivo. O platô silenciou, exceto pelo vento que uivava lamentos pelos caídos. Thorn puxou Elara para si, seus corpos colidindo em um abraço que misturava alívio e fome primal. O sangue e a neve os manchavam, mas o laço os purificava, um calor que subia de seus ventres entrelaçados. "Você lutou como uma loba verdadeira", murmurou ele, os lábios roçando os dela em um beijo salgado pelo suor da batalha, urgente e possessivo. Suas mãos deslizaram por suas costas, traçando as curvas sob o manto rasgado, reacendendo o fogo que os unira nas noites passadas. Elara se arqueou contra ele, as unhas cravando em seus ombros, sentindo o pulsar de sua essência Lycan ecoar em sua própria. "Sinto nosso futuro em você", sussurrou ela, a voz rouca, enquanto o beijo se aprofundava, línguas dançando em um ritmo de vitória e desejo. Eles retornaram a Ebonthorn ao entardecer, as matilhas uivando em triunfo pelas ruas de pedra. No quarto real, a lareira rugia,
lançando sombras dançantes sobre as peles. Thorne a despiu devagar, seus dedos explorando cada marca da batalha com reverência, beijando as contusões como se fossem troféus. Nos próximos 11 invernos você me dará 11 filhos, repetiu ele, a voz um ronronar grave contra sua pele, enquanto a deitava na cama. Elara cedeu ao laço, seus gemidos ecoando baixos enquanto ele a possuía com uma paixão redentora, movimentos lentos e profundos que selavam não só o corpo, mas a alma. O clímax os envolveu como uma onda de luar, deixando-os exaustos e entrelaçados, o ventre dela formigando com a promessa de vida, o primeiro herdeiro, concebido na forja do perigo e do amor. Meses depois, com a primavera lutando contra o inverno eterno de Luparia, Elara repousava no jardim interno, a mão sobre o ventre arredondado, sentindo o chute sutil do filho que crescia. Thorne se ajoelhou ao seu lado, sua mão grande cobrindo a dela, os olhos âmbar suavizados pela vulnerabilidade que só ela via. Você me salvou, Elara, não só o trono, mas o coração congelado. Ela sorriu, inclinando-se para um beijo terno, o laço pulsando como uma canção ancestral. As traições haviam sido purgadas, as matilhas unidas sob sua rainha profética, e os invernos à frente prometiam não dor, mas um legado de força e paixão. Sob o céu de Luparia, onde a neve ainda dançava, eles forjavam um futuro eterno, 10 herdeiros a mais tecidos em desejo, lealdade e o uivo da lua que os unia para sempre.